O curso de Gestão do Esportivo do Lazer, ele nasce de uma memória muito importante, quando, o, na época, o governo Fernando Henrique Cardoso, ele é, pretende acabar com as disciplinas propedêuticas da instituição. E um grupo de professores de Educação Física se reúne e vão é, trabalhar um nome de um curso técnico para que, esses, que nós professores pudéssemos ter essa nossa representação dentro da instituição. Né? E aí a gente começa com o um curso técnico em Lazer. O curso para mim hoje representa a história de vida e o esporte e o lazer né, é, vem de histórias de vidas. É, e nessa perspectiva é, é que se fortaleceu um grupo de professores da área de educação física. Né? No intuito de trabalhar esse lazer e qualidade de vida, e que nesse percurso histórico nós chegamos à gestão de esporte e lazer. Inicialmente a gente começa com uma especialização em lazer, justamente para qualificar um grupo de professores aqui da nossa instituição, e a partir daí a gente começa com um curso técnico em lazer. Para mim era novidade. E, ao mesmo tempo, um desafio. O curso de Gestão Desportiva de é um curso recente, né? ele foi implementado como Gestão Esportiva Lazer a partir de 2012. Então, nós temos 12 anos de história aqui no Rio Grande do Norte, no Instituto Federal. Ele já, já veio né, com uma herança de, de outro curso, no caso, Qualidade de Vida e Lazer. Então, nós temos um percurso aí de 12 anos de, de história. Quem começa com o projeto integrador nessa instituição é o curso de lazer. Né? e a partir daí com várias publicações e esse mesmo grupo de professores começa a avançar nessa discussão do lazer aqui na instituição onde ela se torna referência da discussão do lazer no Brasil, né? Que antes só tinha Minas Gerais com, com o FMG e agora surge o é, na época Cefete, Étienne Cefete. O surgimento do, no catálogo do MEC, da oferta do curso de, de gestão desportiva de e de lazer, ele vem para. É, num momento do país, do Brasil, em que o Brasil estava se preparando para os grandes eventos, os mega-eventos, como a Olimpíadas, é, Pan-Americano, Copa do Mundo. Como é que surge gestão desportiva? Na época, o. O Brasil passava por uma situação de desolimpíadas, né? E aí o que, é que acontece? O governo toma a iniciativa dos cursos que tem de lazer no Brasil, que era no Instituto Federal, era na UFMG e no sistema S, né, especialmente no SESC. De montar o curso de gestão desportiva esportiva e do lazer para atender as políticas públicas de esporte da época com as Olimpíadas. Então, todos esses mega eventos, grandes eventos, e também por uma política, né? É, não, a gente não consegue separar a, forma, a formação e a oferta de cursos com a política educacional do, do país. Então, o governo na época, 2002, né? Então, governo Lula. Ele amplia essa possibilidade de oferta de cursos na área de, de lazer, para além da educação física, e substituindo lazer e qualidade de vida por esse campo da gestão. Haveria necessidade de gerenciar, de gerir esse esporte e esse lazer. Surgiram inúmeros programas sociais e educacionais ligados ao lazer e ao esporte. Dois deles, dois programas assim que marcaram o Brasil. E que até um dia desse ainda aconteciam, que era o programa Segundo Tempo e o PELC, Programa de Esporte e Lazer na Cidade. Então, esses programas são políticas é, brasileiras, né? políticas de Estado, para valorizar o esporte e o lazer. E o curso surge nesse, com essa perspectiva de formar pessoas profissionais para gerir esse esporte e esse lazer. O curso de gestão de esportivo e de lazer para mim foi uma escolha muito fácil, porque eu sempre fui uma pessoa muito interligada com a área do esporte, principalmente com a área do futebol. Então, vir para esse curso era, digamos assim, um objetivo que eu conseguia atingir. Uma experiência bem própria que eu gosto muito, que eu levo bastante, foi a questão do intercamp no qual eu consegui participar tanto como atleta jogando. Tanto também como gestor, auxiliando na organização desse evento. Participar desse ano como atleta foi muito bom, mas também participar do ano seguinte como gestor, eu consegui identificar todas as questões que estavam tendo por trás de todos aqueles jogos. Então, isso acontece muito quando a gente vai assistir uma partida também. Você chega ali na sua casa, assiste, mas você não tem noção de toda a preparação que teve antes para atingir o sucesso de iniciar aquela partida e de se finalizar com êxito. Enquanto é, estudante, é, teve vários momentos muito marcantes. Um foi o Cebel que aconteceu lá em Fortaleza, que lá a gente apresentou nas oficinas, a gente teve outros conhecimentos, conheceu novas pessoas, pessoas que também estavam na nossa área, é, que viviam de gestão. É um curso que eu imagino hoje que ele está num acrescente muito grande e que futuramente vai poder se aproveitar mais ainda dessa área. Conhecer novas pessoas, de conhecer como funciona a área, é, preencher muitas súmulas, muitas homologações. E, e principalmente as trocas que a gente tem dentro do âmbito secretaria, dentro do âmbito CODESP. Porque, basicamente, falando de gestão, ela está presente em tudo. É, dando um exemplo de algumas competições, a gente tem, por exemplo, a Copa do Mundo, a Champions, é, Campeonato Brasileiro, ou trazendo mais para o âmbito estadual: temos o Campeonato Potiguar, regional, temos a Copa do Nordeste. Muitas vezes a gestão ela, ela é feita pelas pessoas que já estão em um determinado cargo. Só que precisa ter uma análise e precisa ter uma oportunidade para pessoas que estão sendo capacitadas e formadas nessa área, para poder atuar nesse âmbito e na organização desses eventos de extrema magnitude, tanto os reconhecidos internacionalmente, como os, os também que são mais famosos regionalmente. As inúmeras possibilidades, ou a diversidade de possibilidades, que o esporte pode proporcionar no processo de formação humana, né? E o quanto ele pode mudar, no caso, o esporte. Pode mudar a vida de pessoas, não só pelo viés da formação técnica. Lutar pela oportunidade do esporte, lutar pela oportunidade do lazer, lutar por essas oportunidades e, como, na verdade, oferecer cada vez mais o acesso ao esporte, o acesso ao lazer. E isso vem partindo desse gestor desportivo de e de lazer. É por meio desse gestor que a gente pode encontrar possíveis soluções. É, no âmbito local, no âmbito regional, nacional e, também, internacional. Permitir que cada cidadão, cada cidadã possa vivenciar a experiência do fenômeno esportivo, do fenômeno do lazer e suas manifestações de uma forma tão variada que a gente, é, se tivesse fechado, ainda com a visão técnico-esportiva ou técnica de lazer, é, teria se não fosse esse campo da gestão. Eu espero, de uma certa forma, ao concluir o curso, ser o gestor desportivo de lazer que vai atuar à frente às comunidades, que vai defender o acesso ao esporte, que vai defender o acesso ao lazer e, principalmente, que todos tenham esse acesso, como forma no qual a própria Constituição o declara. Como é que o gestor ele pode, partindo de uma praça, de um equipamento de lazer, fazer com que eles estejam presentes em comunidade, que eles estejam presentes em sociedade e que isso de uma certa forma realmente aconteça? As pessoas precisam, as pessoas precisam desse esporte porque esse esporte é, transforma vidas. Pessoas que não tinha nada passam a ter muito e transformar não só a sua vida, mas a vida de outros por meio desse esporte, por meio desse lazer. Um, dois, três. Quatro. O Karatê trabalha bastante a questão da atenção, do foco e também da disciplina. O aluno que treina o Karatê consegue mais trabalhar essas áreas cognitivas, onde traz para o ambiente corporativo também para o ambiente acadêmico Sim. virtudes que possam agregar no seu dia a dia no seu cotidiano e até mesmo na sua ressociação em relação à sociedade essa relação não é para a sociedade eu resumiria em algumas palavras a primeira vida não né? Hoje a gente sabe que como a sociedade se encontra no mundo capitalista, no mundo que é, prioriza o ter, o ser vai sendo deixado de lado. Então, para mim é vida. Primeira coisa é vida. Segunda é contato. Eu acho que esse contato ele vai se perdendo e, a, e, e as atividades de esporte e lazer elas trazem esse contato humano, não é? Essa presencialidade, essa sinergia, desafios. Superação. Então a gente vai trazendo as experiências do dia a dia relacionadas ao esporte e lazer né, para a vida. Algo essencial, mas que por muitas vezes não é visto como essencial. Descer para o Rio Potengi, onde lá está situada a comunidade do Passo da Pátria, fazer os primeiros contatos entre estudantes e comunidade do Passo da Pátria, levar uma perspectiva de lazer e de esporte para uma comunidade que é carente de esporte e de lazer é, é a memória mais marcante que eu tenho assim desse é, do curso tivemos as nossas práticas as nossas vivências com o um projeto integrador que foram bastante importante no final todo mundo era unido então assim meu grupo fazia a prática de de projeto integrador Outros grupos vinham participar ajudando na infraestrutura, em algum elemento técnico. Os projetos são, são memórias é, bastante caras para esse curso. Né? Nós tivemos o projeto segundo tempo, que foi já com gestão desportiva. É, também tivemos uma ação do, dos jogos dos jogos internos aqui dessa instituição que foi coordenado pelos os, os alunos do curso de gestão desportiva do, do lazer, né? E vários outros projetos de pesquisa e extensão. E hoje a minha memória mais afetiva é a brinquedoteca. Eu não poderia falar diferente disso, né? Trazer um pouco desse brincar, mas um brincar que a gente vai desmistificando, um brincar que ele não é só infantil. Um brincar que ele não é banal, ele é coisa séria e que ele se aplica a todas as idades. Porque é, é como se a gente tivesse começado a tirar do papel, que é o direito que está na que tá na Constituição, é que o cidadão e a cidadã brasileiro, brasileira tem de acesso ao esporte e ao lazer. A gente tava vendo na prática, levando esporte e lazer para a comunidade do Passo da Pátria. Atualmente a gente tem alguns exemplos de sites que trabalham com a organização de eventos esportivos e utilizam também da tecnologia ao seu favor. Então esse é um ponto que juntamente com o nosso curso eu acredito que seja algo novo e atual que tende a crescer muito. Um atleta, seja ele de alto nível ou não, ele precisa ter a noção dos seus resultados. Então essas tecnologias ela vem justamente para auxiliar não só nos esportes digamos assim tradicionais como também nos esportes eletrônicos. Então a gente tem a evolução dessas tecnologias que vem crescendo cada vez mais. E também é interessante que tenha pessoas à frente que tenham esse domínio para fazer o uso correto desses tipos de ferramentas. E a nossa intenção é que nossos alunos eles saiam com a formação da melhor forma possível. Então, a gente preza por essa qualidade, preza pela, pela qualificação mesmo, que a gente faça né, e dê o melhor de si. Para mim, a representatividade desse curso de Gestão Desportiva e do Lazer é, é um marco histórico. Somos poucos profissionais no mercado formados em gestão esportiva e lazer. Então, acredito que esse é um, um potencial. Né? Não existe tantos profissionais. Né? É, ao mesmo tempo, desafiador, mas, ao mesmo tempo, né, ele, é, ele é marcante. Se esses profissionais que o IFRN, que o IFCE, que o Instituto Federal lá no Rio Grande do Sul estão formando se eles acreditarem que o esporte e o lazer eles transformam as vidas das pessoas, é pela gestão do esporte do lazer que isso vai se concretizar. Porque a gente aprende que na vida a gente precisa né, de alguns obstáculos, de alguns momentos de superação que o esporte ensina que a atividade física ensina a paciência, né? É, a, a aproximação, as relações interpessoais, o quebra-gelo, como a gente costuma dizer. Então, para mim, é a essência da vida humana hoje, né? Para onde a sociedade está caminhando, esse esporte lazer ele será vida, vida no sentido principalmente de saúde mental. Num país em que o problema não é o esporte não é o lazer, porque eles já são direitos garantidos. O problema é fazer esse direito ser praticado. O problema de um país que não é recurso é como gerir o recurso. O problema de um país que não é a natureza é como gerir a natureza. Então, o um curso de gestão é fundamental, e eu acredito que é, é o futuro de acesso de uma população ao esporte e ao lazer, que já é direito constitucional é sobre acreditar. Acreditar que você pode ser gestor, acreditar que você pode lutar pelo esporte e pelo lazer e acreditar na sua formação e acreditar principalmente na transformação do esporte e do lazer na sua vida.